Priscila, meu nome é Diego. Boa tarde, gente. Eu queria, inicialmente, agradecer a presença de todos vocês. Preciso dizer que esse evento foi realizado pela HarperCollins, que entrou em contato com a Toca. E a gente organizou com todo carinho para vocês, certo? Quem não conhece a Toca Ceará, a gente é um grupo de Tolkien, que é afiliado ao Terceiro Branco. Que é um grupo de Tolkien que existe em todo o Brasil. Nas principais capitais do Brasil existem tocas, certo? A gente tem amigos no Rio de Janeiro, em São Paulo, na Bahia, vários estados do Brasil existem tocas. E para quem tiver interesse em participar da toca, que não conhece, está aqui pela primeira vez junto conosco, a gente tem um grupo de WhatsApp e lá a gente organiza os eventos, entra em contato com vocês, faz esse contato mais próximo. Então, além disso, eu vou só explicar mais ou menos como é que vai funcionar o evento hoje. Olha aí, gente. Hobbits, elfos. Que magos, né? Um pouco, né, sobre a importância da Segunda Era no legendário. Ele vai entrar, queria agradecer muito a presença dele pela divulgação também que ele fez lá no TV do nosso evento. Acredito que alguns de vocês souberam do evento por conta disso também. E basicamente isso, convidar, se quiser participar da Toca, pode encontrar no Instagram, que é o @toca.ce, aliás, @toca.ce, certo? Ou então falar com a gente aqui mesmo e pedir o nosso contato que a gente adiciona lá no grupo do WhatsApp. O Tolkien aqui no Ceará, juntamente com a Escola da Terra-média, também já foi lançado, embora a gente não tenha ainda, algumas pessoas ainda não receberam, né? Eu estou aguardando o meu, tenho certeza que alguns de vocês também. Mas então, ele vai comentar na Toca, assim, fala, ele vai falar um pouco sobre a cronologia da obra, e o Eric, que é o Caim da Toca do Rio de Janeiro, vai falar um pouco sobre as indicações de ordem de leitura, o que deve ser falado, aliás, o que precisa ser lido antes de ler aquela de número, certo? A gente espera que esse conteúdo... Para quem não me conhece, eu sou o Reinaldo José Lopes, sou tradutor do Silmarillion, do Hobbit, de mais alguns livros do Tolkien, fazendo mais vários aí graças à Terra-média. Muito legal saber que vocês estão aí comemorando o lançamento da Queda de Númenor. E eu queria falar rapidinho para vocês de uma coisa que, para mim, eu acho que é o que... Assim, muita coisa legal no livro, obviamente, as ilustrações novas do Alan Lee, seja colorido, seja nos capítulos, uma compilação das informações que a gente tem sobre Númenor. Mas, para mim, a coisa que é mais legal, que realmente vale o livro, tá no finalzinho dele. Começa na página 317, se vocês pegarem o exemplar de vocês. Tô com o meu aqui, bonitinho já, que são os capítulos de um livro inacabado do Tolkien, que é A Estrada Perdida, The Lost Road, que a gente vai ter em breve em português, já está quase terminada a tradução feita pelo Gabriel Brum, e é um livro de viagem no tempo do Tolkien, de viagem, digamos, viagem astral no tempo, digamos, né? Ele imagina uma sucessão de pais e filhos ao longo de milênios, que começa... com o Elendil e o Herendir. Na época não existia o Isildur e o Anário. O filho do Elendil era imaginado com o nome Herendir. E é uma maneira de contar como é que estava o contexto em Númenor quando Sauron chega à ilha e se torna realmente o poder por trás do trono em Númenor. Essa narrativa é muito legal e eu peço que vocês prestem atenção bastante nela, porque as histórias de Númenor muitas vezes são feitas de um jeito, assim como no caso do Acálides, né, que tem no Silmarillion, muito por cima, muito no alto, você não consegue enxergar muito a psicologia e o comportamento dos personagens, tem raros casos disso nas narrativas de Númenor. E esse foco mais fechadinho, mais tentando nas pessoas, como elas pensavam e se comportavam, aparece na Estrada Perdida, nesse trecho. E tem implicações, eu acho, interessantes do ponto de vista até político e histórico. Por quê? Nesse texto, Tolkien retrata realmente a situação de Númenor naquela época como uma situação de um regime totalitário, como os que estavam tomando conta de boa parte da Europa, na época que o Tolkien estava escrevendo, que era mais ou menos meados para o final dos anos 30. Então, antes dele começar, quando ele estava começando o Senhor dos Anéis, ele estava trabalhando nessa narrativa. Então é muito legal pensar nesse ponto de vista, como é que ele retrata as implicações éticas e até teológicas da relação que a gente tem com regimes que são ditatoriais, totalitários,
que jogam de lado, seja os direitos mais básicos das pessoas em nome de uma ideologia. E eu acho que é muito interessante ver como é que ele retrata isso. Então eu peço atenção de vocês para esse texto, que é curtinho, tem 20 páginas mais ou menos, e é muito, muito legal de ver como é que o John Tolkien retrata tudo isso, tá bom? E também, obviamente, como é que estão surgindo as origens das histórias de Númenor, que são muito mais simples, de certa maneira, muito, digamos, não tão elaboradas com essa estrutura histórica gigantesca que a gente tinha no caso, que a gente vai ver, na verdade, aparecer no caso dos Senhor dos Anéis. Então é isso, espero que vocês tenham um excelente evento aí. É uma pena não poder estar aí com vocês fisicamente, mas quem sabe um dia, tá bom? Obrigadão, como dizem os elfos, Namaê. Adeus, pessoal. Tudo bem? Meu nome é Vincenzo, eu sou da Toca São Paulo e eu fui convidado pelo pessoal da Toca CE para estar falando aqui um pouquinho com vocês hoje, nesse dia, né, nesse evento do lançamento do que era de Númenor. Mais especificamente, um pouco sobre as questões de cronologia e como é que funcionam os aspectos cronológicos dentro dessa obra. Bom, eu acho que como todos os leitores de Tolkien muito bem sabem, a questão da cronologia ela é central, né? Ela tem ali uma importância, um aspecto bastante relevante em qualquer uma das obras do professor que a gente vai ler. Ele sempre foi um autor muito preocupado com essa perspectiva de ter uma construção cronológica, uma construção histórica, né? O desenvolvimento de uma história prévia, todas aquelas histórias que estavam sendo escritas de maneira bastante significativa, inclusive entendendo isso como um dos aspectos centrais para que essa subcriação, né? A construção desse mundo secundário, que era o objetivo primário das suas obras, acontecesse de uma maneira bastante incisiva e bastante realista, crível, podemos dizer assim, né? Quando a gente vai avaliar os textos que têm uma natureza um pouco mais teórica, como, por exemplo, o Sobre Histórias de Fadas, que o professor escreveu sobre este desenvolvimento da subcriação, ele deixa muito claro o quanto este universo precisava desses aspectos que lhe dê uma tessitura de realidade para que ele se tornasse crível e, consequentemente, ele pudesse ser encarado pelo leitor como alguma coisa que ele abraça, que ele vive ali. Essa questão ela vem, ao meu ver, muito bem desenvolvida no livro do mestre Ronald Kimsey, né, no Explicando Tolkien, quando ele fala um pouco sobre a questão da criação do mundo tridimensional. Ele estabelece, né, ele cria um conceito da tridimensionalidade em Tolkien. Do que ele está falando? Ele diz que por que esse mundo é tão crível dentro dessa perspectiva do fato de ele ser tridimensional? Porque, primeiro, ele tem uma camada que é o desenvolvimento dos mais diversos campos ali dentro do seu estabelecimento. Então a gente vai ter a flora, a gente vai ter a fauna, a gente vai ter a linguística, a gente vai ter a história, a gente vai ter a geografia, a gente vai ter a cultura, a geologia, enfim, a gente tem vários elementos sendo desenvolvidos. O segundo ponto, né, a segunda dimensão dessa tridimensionalidade é o detalhamento, a maneira como ele vai desenvolver cada um desses aspectos de maneira muito bem detalhada. Então quando a gente fala do desenvolvimento de uma flora, não é basicamente citar um ou dois espécimes ali de flores ou de árvores e acabou, né? Tem todo um contexto, um desenvolvimento muito bem acabado disso, nas línguas, enfim, não precisa nem falar. E o terceiro elemento é justamente esta questão da cronologia, o fato de que cada um destes elementos ele se desenvolve pelo decorrer da história. Então, quando a gente fala da linguística, nunca, principalmente da linguística, né, pensando no professor enquanto filólogo, nunca é uma língua plenamente desenvolvida. Ela é uma língua que tem a sua construção histórica, a gente vem desde a criação da língua, como que as migrações, as separações de povos fizeram essas línguas se desenvolverem. Quando a gente fala de um lugar ali, né, um morro, uma montanha, qualquer aspecto geográfico da obra, esse lugar ele carrega uma história, ele vem ali sempre desenvolvendo tudo o que ocorreu naquele lugar específico. Então isso prova um pouco como a cronologia, o passar da história, o desenvolvimento de todos esses aspectos tem uma importância absolutamente central dentro da obra.
Então, falar de cronologia faria sentido para qualquer um dos livros que a gente tem publicado, seja em vida do Tolkien, seja aqueles editados primeiro por Christopher Tolkien e depois pelos outros que vem editando agora desde sua morte. Agora, quando a gente olha para este livro em específico, para a Queda de Númenor, isso ganha um aspecto muito mais significativo. Por quê? Porque o objetivo desse livro é justamente trazer uma concatenação de textos que tratam de um tema dentro dessa perspectiva cronológica. E aí, para isso, quando esse livro foi ser editado pelo Brian Sibley, ele foi buscar exatamente aquela que talvez seja a cronologia mais famosa da obra de Tolkien, pelo menos a mais conhecida por estar no seu livro mais lido, que é o Conto dos Anos, que a gente encontra ali no apêndice B do Senhor dos Anéis, certo? Ele parte, então, desse princípio. O que vocês vão notar pelos livros aqui é que os capítulos, basicamente, são os nomes, as citações que a gente tem ano a ano passada ali no Conto dos Anos do Senhor dos Anéis. Se vocês voltarem aqui para o terceiro volume e olharem para o Conto dos Anos, vocês vão ver exatamente isso. A Fundação dos Portos Cinzentos ali em Lindon, o primeiro capítulo que abre aqui é Ano 1, Fundação dos Portos Cinzentos em Lindon. Ele vai fazendo essa construção, e aí a partir daí, como é que ele organiza o livro? Ele vai buscando, em cima dessas datas que estão estabelecidas no apêndice B, os trechos de toda a obra publicada de Tolkien que se enquadrariam dentro daquele momento histórico, daquele acontecimento ocorrido naquela data específica, tá? Então a gente vai pegar o ano Fundação dos Portos Cinzentos, ele vai buscar nas mais diversas fontes que estão publicadas, tá encontrando esses pedacinhos, aglutinando eles num texto conjunto e fazendo com que a gente tenha aqui a Segunda Era em cima dessa construção dos Contos dos Anos, organizada textualmente de uma maneira que a gente consiga seguir tudo que se escreveu e publicou sobre isso dentro dessa perspectiva cronológica. O Conto dos Anos não é exatamente a única fonte para organizar isso, ele mescla aqueles acontecimentos com os Anais dos Reis de Númenor, né? Então, mais ou menos ali dentro das datas em que o início do reinado de cada um dos reis se enquadraria, pelo que o Conto dos Anos estabelece, ele vai linkando também ali cada um desses reis, cada um desses reinados, trazendo da mesma forma esse aglutinado de textos que a gente possui sobre aquele personagem e sobre o momento histórico que aquele personagem reinou também dentro do livro. Para fazer isso, ele usa um pouco também do apêndice A, né? No texto que a gente tem ali, os Anais dos Reis e Governantes, do Senhor dos Anéis, existe essa lista bastante simplificada, mas ela está lá dos Reis de Númenor, mas talvez mais ainda ele vai buscar um texto que a gente encontra aqui no Contos Inacabados, que é Elros, né, a linhagem dos Reis de Númenor, onde a gente tem isso um pouquinho mais detalhado, né? Linhas com descrições curtas sobre cada um desses reis. Então, na verdade, a estrutura do livro ela é absolutamente cronológica e ela é concatenada dentro desses dois textos que existem aqui fora para trazendo aqui dentro. E aí, o que que tem? Né? O que que é essa organização de trechos, então, dessa forma? Bom, as fontes que ele vai buscar são as mais diversas possíveis naquilo que a gente tem em publicação. Quiser conhecer mais, depois a gente vai lá no Instagram do pessoal, que vale a pena mesmo. A gente sempre lá no Tolkien Talk, em Guardião Católico, a gente sempre apoia o trabalho das tocas, por isso, porque estão falando sobre Tolkien, estão divulgando Tolkien, e é sempre bom, né? Divulgar nosso autor preferido. Então, eu vim aqui para falar um pouco sobre a Segunda Era. Não sei nem o que tem para falar ainda, porque você já falou. Mas a minha contribuição é a seguinte. A Segunda Era para o Tolkien, apesar de, como o pessoal falou no vídeo, ser assim, mais fragmentada, ter menos narrativa, menos detalhes, também é uma das mais importantes metafisicamente para o Tolkien e biograficamente. Eu vou começar até com o aspecto biográfico, né? O Tolkien falava, ele falou em várias cartas, ele tinha um sonho, né? Um sonho pelo mundo melhor? Não. É um sonho da paz mundial? Não. Ele tinha um sonho de uma grande onda que invadia a Terra e ia engolindo tudo, as árvores, as casas, as pessoas, os animais, e nada ficava sobre a Terra. E essa onda foi um sonho, durante décadas ele tinha esse sonho, ele acordava suado,
não sabia o que era aquilo. E depois ele descobriu que um filho dele tinha também esse sonho, que era o Michael. Ele até se perguntou, será que alguns dos meus pais também tinham esse sonho? Só que eu não consegui conviver o suficiente para perguntar para eles, né? Mas para ele era uma coisa assim, não sei se vocês lembram que o Renato falou, que foi o primeiro que falou aqui, daquela questão da estrada perdida, que era uma história da viagem no tempo, porém uma coisa mais metafísica, não realmente você pegar uma nave e viajar para o passado. Então, o Tolkien realmente parece que acreditava nisso, porque ele tinha esse sonho, sabia que o filho dele teve, e ele se perguntava, será que meus pais também tiveram? Então, esse é o aspecto biográfico. Inclusive, ele fez questão de colocar esse sonho num dos personagens do Senhor dos Anéis, né? Quem sabe aqui? Tá falando de... Do Senhor dos Anéis. Valeu a participação. Faramir. Quem foi que falou? Faramir, né? O Faramir, tem uma cena que ele fala com a Elwin no livro, quando eles estão lá nas casas de cura, né? Eles estavam feridos e tal. E aí, conversando com ela, ele fala, tem um sonho de uma onda que vem, engole tudo, uma onda verde e tal, e ali é o personagem falando como se fosse o Tolkien. Então, o Tolkien tinha muito isso, né, de misturar a parte biográfica com as suas histórias. A gente vai para a questão religiosa, né? Qual a importância da queda de Númenor religiosamente para o Tolkien? Porque o Tolkien, ele tem uma carta que ele fala, né, que a minha história é elfocêntrica, ou seja, ela é contada pelos elfos. Então, por isso que a gente não tem muitos detalhes da parte dos homens, dos hobbits tem menos, né? Não tem a origem dos hobbits, esse tipo de coisa. Então, tinha que ter homens. E para o Tolkien, qual era a grande característica humana? A queda. Né? O homem é um ser decaído. Desde Adão e Eva, né? O primeiro pecado lá que foi cometido, e o Adão e Eva queriam se colocar na posição de Deus, e aí ele fez um reflexo aqui na queda de Númenor, né? A queda de Númenor, até esqueci de perguntar, quem leu o Silmarillion aqui? Então, acho que metade não leu. Né? A queda de Númenor, ela foi o apogeu dos homens. Mas os homens não vivem só no apogeu, né? Então, o Tolkien tinha que mostrar a queda. E justamente por isso que o livro é a queda de Númenor, porque ele tem um apogeu e tem a queda. E o Tolkien diz, o homem é um ser decaído. Na verdade, no Legendário do Tolkien teve duas quedas, né? A primeira, ele não detalhou muito, que foi na época em que os homens despertaram Hidorin, no antigo leste e tudo. E ali o Morgoth, que era o Melkor, que era uma espécie de um anjo, né? Um anjo decaído, né? Um ser angelical que foi para o lado do mal. Ele foi o primeiro que chegou lá nos homens e quis, né, arrebatá-los para fazer parte lá dos seus exércitos ou corromper, esse tipo de coisa. E alguns homens, daqueles que despertaram no início, acabaram cedendo à sombra. E essa foi a primeira queda do homem. Só que, como eu falei, que a legenda de Tolkien é elfocêntrico, né? Nem os próprios elfos sabiam direito o que foi essa primeira queda. Só tinha alguns pequenos vislumbres, algumas poucas coisas que os Edain, que foram aqueles homens que viajaram para o oeste, falavam, né? Então não tem muitos detalhes sobre isso. Então ele aproveitou a questão de Númenor para esmiuçar uma segunda queda, que foi depois que o homem já estava ali no seu apogeu, o homem começou a ter um desejo de se colocar na posição dos seres divinos, né? Ele queria se colocar na posição de Deus. Por quê? Porque uma das características dos homens para o Tolkien é a questão da dádiva dos homens, né? Enquanto os elfos, eles estão, apesar de eles serem aparentemente uma coisa boa, né? São imortais, nunca vão morrer e tudo, só que eles estão fadados ao destino do mundo, ou seja, eles têm que permanecer aqui até o final, mesmo que os corpos físicos morram. Então, eles morrem, vão para os salões de mandos, no oeste, aquele negócio todo, e ficam lá até o final, ou então reencarnam. Já os homens não, os homens têm essa dádiva, e o termo dádiva quem dá é os elfos, porque eles não estão fadados ao destino do mundo, né? Os elfos ficaram cansados, eles não conseguiam preservar as coisas belas, e por isso que eles iam embora para o oeste. E os homens não, os homens chegavam em períodos, morriam e iam para fora do mundo, né? Supostamente para um lugar melhor. Então, quando os Númenóreanos têm aquele desejo, aquela ânsia de conquistar a imortalidade, eles se colocam na posição de Deus. Por quê? Os enviados dos elfos, dos Valar do Oeste, sempre falaram para eles, olha, vocês têm que receber a dádiva de Lúvatar, né? Isso não muda porque é da natureza de vocês. Mas não, os Númenóreanos insistiram, eles queriam a imortalidade e acharam que iam conquistar essa imortalidade indo para o Oeste
e vivendo na Terra dos Vales, que eram aqueles, os seres angelicais, os poderes do Oeste, que governavam o mundo. E isso que gerou a queda, né, a sombra. E quando o Sauron, né, dando um spoiler para quem não conhece a história, quando o Sauron vai morar na ilha, aí a coisa degringola de vez, né? Não tem mais volta e acabou. Nem alguns que se arrependem conseguem, né? Apenas um pequeno número de homens que conseguem sair da ilha com destruição e morar na Terra mesmo. Então é isso, eu falei do aspecto biográfico, né? Que era aonde o Dom sonhava. O aspecto religioso, né? Da metafísica, da queda de Númenor, é justamente esse, é mostrar a queda do homem. E tem um terceiro aspecto, que é a questão do legendário, né? O livro, apesar de ser a queda de Númenor, ele não mostra só Númenor. E até é uma crítica que eu faço à série, né? Que a série se concentra muito em vários pontos, vários núcleos e tudo. Então, tinha que se concentrar em Númenor, realmente, e também em Eregion, que é onde foram feitos os Anéis de Poder, já que a série se chama os Anéis de Poder. E a gente só foi ver isso no finalzinho do último episódio, né? Então, o livro tem também esse lado, essa parte da feitura dos Anéis de Poder. Então, a Segunda Era é importante nas histórias do Tolkien por isso, porque tem aquelas lendas da Primeira Era, que mostram a cosmogonia, como é que o mundo foi criado, como é que os elfos despertaram, as grandes batalhas de Beleriand, que era o antigo continente, tudo isso. E aí você tem a obra-prima do Tolkien, que é o Senhor dos Anéis, que já é a Terceira Era. Então, como é que você faz a ligação da Primeira para a Terceira? E aí entra em cena o número. Aí o Tolkien vai contar a história dos antepassados do Aragorn, dos parentes do Elrond, porque o primeiro rei de Númenor era parente do Elrond, aquele que vocês conhecem dos filmes e do Hobbit, São dos Anéis e tudo. Então ele faz essa ligação. É lógico que no começo, quando Tolkien criou a história de Númenor, ele queria, voltando tempo para o aspecto biográfico, né? O Tolkien aproveitou aquela onda que ele tinha no sonho para misturar com a lenda de Atlântida, né? Então tinha aquela antiga lenda grega de uma ilha que era ultra avançada, que depois sofreu uma penalidade divina e acabou sendo destruída no meio do oceano. Então Tolkien dizia, Númenor é a minha lenda de Atlântida, né? A minha forma de contar essa lenda. Como todos os escritos do Tolkien, uma vez, geralmente 90% ele acabava colocando dentro do legendário, né? O Hobbit não fazia parte da história da Terra-média e ele acabou colocando outras coisas, e aí Númenor também acabou entrando, porque era um mundo que estava tão vivo na mente dele, que tudo que ele escrevia, ele acabava querendo colocar dentro. Então, a lenda de Atlântida para o Tolkien é Númenor, né? Foi a forma que ele encontrou de contar essa lenda. E aí, como o Reinaldo falou no vídeo, a Estrada Perdida, até então, não fazia parte da Terra-média. Era uma forma dele contar a história de Atlântida. E aí, quando isso fez parte, ele começou a pensar, mas como é que eu vou ligar isso com a história do Elrond, do Bilbo, de tudo aqui, do Senhor dos Anéis? E ele pensou, ah, já sei, eu vou colocar aquele que fez o anel, né, que é o Sauron, que é o Senhor dos Anéis, vou colocar ele na história de Númenor. Foi aí que o Sauron acabou fazendo parte da história da queda de Númenor. Aí você faz outras ligações. Ah, mas tem o Aragorn, né, que é o rei. E era um rei que vinha de uma descendência antiga. E aí, quem são os antepassados dele? Só pode ser os reis de Númenor. Aí começa a fazer esse monte de ligação. E aí a importância da queda de Númenor, desse conto, é essa. E por outro lado, nós temos a questão de Eregion, do Sauron assumir uma forma bela e enganar os elfos. E aí a queda dos elfos, né? Essa é uma queda dos elfos, também os elfos caíram também. Não deviam ter feito os Anéis de Poder. E aí aquela questão novamente, né? Você aceitar a natureza do mundo. A partir do momento que os elfos se deixam enganar por Anatar e aceitam fazer os anéis, porque ele engana eles assim, ó, vocês vão fazer esses anéis e vocês vão conseguir preservar a Terra-média inalterada, né? O que é belo vai permanecer belo, não vai haver a decadência, e tudo isso é contra a natureza do mundo. E os elfos, ah, vamos fazer isso sim. E aí tá lá, né? Tinha um anel em Valfenda, por isso que Valfenda é aquele paraíso na Terra, né? Lothlórien também, que era outra terra assim que eles entravam, parecia que eles estavam entrando num mundo de contos de fadas. E tinha também Eregion e Eregion. Os anéis de Eregion foram para Valfenda, né? Um com Elrond, o outro foi para Gandalf depois, e o anel da Galadriel. Então, os anéis eram uma forma de você artificialmente manter inalterado o local, a passagem do tempo e tudo. Então, os elfos erraram fazer isso, né? Então, quando eles erraram, quando eles quiseram se colocar também na posição divina. Então, tudo isso aí
para um ponto da queda de Númenor. É, essa forma, foi a forma que o Tolkien encontrou, né, de ligar a lenda de Atlântida com o aspecto biográfico dele e misturar ali com aquela salada mista ali da Terra-média. Então, tudo isso nos desencontra aqui. É, resumindo, só o que o Vincenzo falou, tá certo, né? O que o Brian Sibley, que é o editor do livro, ele fez, ele pegou o Conto dos Anos, que é um apêndice do Senhor dos Anéis, ele tem sim datas, né? Na data tal aconteceu isso, aqui aconteceu isso, aqui aconteceu isso. Então, o que o Brian Sibley fez? Ele pegou tudo que tinha da Segunda Era noutros livros espalhados, noutras obras, e aí ele inseriu dentro dessas datas da cronologia do Conto dos Anos. Então, se no ano, sei lá, no ano 500 da Segunda Era, o Sauron começa a se agitar novamente na Terra-média. E aí ele procura outro livro onde ele fala, ó, aqui, essa narrativa aqui fala que, sei lá, iniciou-se a construção da Torre Negra e tal, e aí ele vai inserir esses enxertos aqui no livro até dar uma espécie de uma narrativa única, né? Um volume único para o mesmo assunto. Então, eu estou lendo, está mais ou menos na metade. Para mim tá show de bola esse livro. Eu até discordo um pouco do Eric, que falou que a gente tem que ler o Silmarillion e o Contos Inacabados. Eu acho até que se sustenta sozinho esse livro, diferente, por exemplo, da Queda de Contra. Acho difícil ler o Beren Lúthien ler sozinho, mas a Queda de Númenor até acho que está bem contextualizado, né? A história e tal, eu acho que dá até para ler sozinho. Eu acho que eu falei das três coisas. Eu não preparei o roteiro, porque eu acho que assim fica muito, muito preso, né? Agora eu queria que vocês falassem também, né? Tem alguma dúvida sobre isso, sobre a Segunda Era? Se deu para entender, se ficou alguma coisa mal explicada? Vou responder se não for dar spoiler demais, que ainda eu não li o livro ainda, mas quando Sauron foi capturado, se deixar de capturar pelos Númenóreanos e viveu tipo esse tempo em Númenor, ele estava de posse de um anel. Isso eu estou me falando nas cartas, né? Infelizmente o livro Cartas está, como o Vitinho falou, está fora de catálogo, mas ele fala nas cartas, ele diz, e foi uma das coisas que facilitou que o Sauron dominasse ainda mais a mente dos Númenóreanos. Ele estava com o anel e quando o Númenor cai, né? Não é spoiler, né? O nome do livro é Queda de Númenor. Então, o Sauron estava na ilha e o Tolkien fala, ele diz, não é assim... Difícil de se imaginar que ele estava com um anel e que ele levou o anel embora de volta para... Como é que ele conseguiu levar o anel? Ele não explica, ele não explica, mas ele levou de volta. Ele é ser poderoso. Então é correto afirmar que quando ele estava lá na ilha de Númenor, já tinha sido forjado com um... Já tinha usado... Ele já tinha formado, só não tinha sido forjado os três? Não, já tinha os três. Já tinha os três. Dois a três Nazgûl eram justamente de Númenor. Era o Númenor, né? Que era aqueles que se enamoraram das trevas. Com o seguidor de Sauron, porque Sauron, quando ele foi para Númenor, ele fez aquele culto a Morgoth. Era o culto sombrio e tal, e esses três eram os senhores do Númenor. O povo de Sauron também, né? Que era aquele tenente lá, aquele embaixador do Sauron, que cuidava de Morgoth, também era o Númenor dele. E aí teve a rainha Berústia também, que foi uma rainha de Gondor. Maligna, né? Ela se colocava como Númenóreano negro. Ela tinha, salvo engano, 9, 7 gatos. E aí todos os gatos pretos tinham um gato branco, né? Ela soltava os gatos lá em Minas Tirith, na cidade, e os gatos eram espiões para ela. E aí eles voltavam com a informação. Agora, como ela falava com os gatos, mas e aí o gato branco, ele era o chefe dos pretos. Aí o branco, ele torturava os pretos para pegar a informação, né? E aí ela sabia tudo o que acontecia na cidade. Só que ela era tão maligna que o próprio marido dela, vai, minha filha, vai embora, pega o navio, jogar no navio, ela foi bater em língua, né? Lá para baixo, de como. Você comentou que o Tolkien, ele mesclava, né, vários aspectos da vida dele na obra, né? E, bom, justamente eu estou voltando a ler O Senhor dos Anéis, na Sociedade do Anel, né? E no prólogo ele fala justamente o contrário disso, sabe? Ele diz que muitas vezes, por exemplo, as pessoas falavam que ele trazia aspectos da Segunda Guerra Mundial para a obra dele, né? O que não era verdade, né? Porque ele diferenciava muito bem o que era alegoria e o que não era. Então, ele tratava a história como algo que era a pesquisa dele, né? O trabalho dele, e não como algo que ele trouxer assim, como posso dizer assim, uma alegoria mesmo, uma
sei, uma lição de vida, né? um aspecto filosófico, né? um sistema de pensamento, ou até mesmo trazer esse aspecto religioso da vida privada dele. Né? E aí eu queria saber assim, de onde é que a maioria dos, ou pelo menos que eu vejo, né, dos pesquisadores de Tolkien brasileiros, eles trazem isso, né? De que Tolkien traz esses aspectos da vida dele para a obra. Né? De onde tem esse embasamento para falar isso, né? Se ele mesmo discorda na obra disso. No prefácio de São Anéis, ele fala assim, que teve a época que ele lançou, o pessoal dizendo o anel é uma alegoria a roubar tome. O salmo é uma alegoria a rito, esse tipo de coisa. Ele não gostava, né? Assim, em termos bem gerais. A alegoria é quando o autor ele escreve uma obra e ele diz o leitor tem que interpretar dessa forma. Então ele meio que aprisiona o leitor, né? Então, eu sempre dou esse todo mundo esse exemplo, né? Das crônicas de Narnia. Quando você lê as crônicas de Narnia, se você não entender que o Aslan é Jesus, você não entendeu o livro. Então, se essa coisa é bem claro, né? Que o Aslan é Jesus e tal, esse tipo de coisa. O Tolkien não, porque até fala, né? Eu escrevi uma obra para o divertimento das pessoas, sem nenhum tipo de mensagem subliminar e tal. Por quê? Porque ele realmente acreditava nisso, e tinha a questão da aplicabilidade, então é você pegar a obra do Tolkien e você aplicar nos seus estudos, né? Então, por isso que tem várias chaves de leitura, você tem a filológica, aí você pega as línguas que ele inventou, ele vai estudar a origem e tal, tem a religiosa, que é a que eu pego, né? Aí vou pro lado do catolicismo, aí tem questão de geografia, tem gente que faz com isso. Então, o Tolkien deixava o leitor livre, mas você também, não é por isso que você vai deixar de estudar essa aplicabilidade, você poder aplicar no seu ramo de interesse. De interesse. Por outro lado, aí a gente vamos para as cartas do Tolkien, porque nas próprias cartas tem uma carta do lado religioso. Ele fala o seguinte. O próprio Tolkien falando, O Senhor dos Anéis é uma obra fundamentalmente religiosa e católica. Então, a partir do momento que ele fala isso, e aí os estudiosos, né, você pode só ler o livro para se divertir. Então, você não está nem aí para a parte religiosa, ou para a parte filológica, ou qualquer outra. Você pode ler, você vai aproveitar o livro do mesmo jeito. Agora, para você se aprofundar, aí você vai para o que o Tolkien falou, né, nas casas, aí você tem que ir para esse lado. E ele falou, é uma obra fundamentalmente religiosa. Então, se não fosse essa base cristã dele, ele não teria escrito Os Anéis, ou não teria escrito da forma como ele escreveu. Então, eu vou dar um exemplo da aplicabilidade. Você não tem nem um personagem, apesar de ser uma obra fundamentalmente religiosa e católica, você não tem um personagem que você diga, esse aqui é Jesus Cristo, como o Aslan tem, o C.S. Lewis tem o Aslan. Porém, você tem personagens que têm aspectos de Jesus Cristo. Então você pega, por exemplo, o Gandalf, o Aragorn e o Frodo, cada um desempenha uma função de Jesus. O Aragorn é o rei, o Frodo seria o sacerdote, porque ele pega o pecado e leva para destruir, né? Ele se sacrifica, e o Gandalf é o profeta. Por que profeta? Porque o Gandalf é aquele que mostra o caminho para a salvação. Então o Gandalf está sempre viajando, vai de um povo, vai para outro, diz, olha, vocês têm que fazer isso, faça isso aqui, para destruir o anel. Então faz a salvação até o médico. Então, eu não posso chegar e dizer, olha, o Aragorn é a figura de Cristo. Não, aliás, o Aragorn é Cristo. Não posso, porque isso aí é a alegoria, realmente. Agora, eu posso dizer, mas ele é uma figura de Cristo. Ele, em determinados momentos, ele representa Cristo. Eu posso chegar a essa conclusão. Entendeu? Mas eu sou livre para ver isso ou não. E nessa questão de Cristo e tal, na época teve um autor australiano que fez um estudo sobre isso, né? Sobre a realeza, sacerdócio, profecia, o Senhor dos Anéis, fez essa associação de personagens. E aí teve um estudioso americano que chegou a conviver com o Tolkien, que era o Claudius Hill. Ele mostrou para o Tolkien esse artigo, disse, olha esse artigo aqui. Aí o Tolkien, realmente está certo. Então o próprio Tolkien reconheceu isso. Só que como autor comercial que ele está vendendo a obra dele, ele não quer que o leitor, o filho, né, achando que ele está querendo passar exatamente essa mensagem. Ele deixa livre. Mas na mesma carta que ele fala que é católico e tudo, ele fala que por isso, como ele colocou, fundamentalmente religioso e católico, e ele fala na carta que ele colocou isso no simbolismo. E o simbolismo, ou seja, aquilo que está por baixo. Você tem que se aprofundar para ver. Por quê? Porque ele sendo católico, ele não queria, por exemplo, colocar cultos, ele só colocou o culto américo, né? No caso, acho que só o culto américo, qualquer coisa que os ignorantes mostram da religiosidade deles. Mas ele fez de propósito, porque se ele ficar só com os sacerdotes, templos, cultos, eles, tá vendo? O autor católico está querendo catequizar as pessoas. Ele não queria isso. Ele não queria usar a obra dele para catequizar ninguém.
Ele tem aquela história do. A história da Terra-média, no qual ele disse que teve um antepassado dele, que navegou para o Oeste. Como é que essa história se encontra com a do livro? Do livro Vermelho do Marco Ocidental? É, porque assim, nessa época aí, ele estava pretendendo escrever uma mitologia para a Inglaterra, né? Até tem uma carta famosa que ele diz, há um tempo atrás eu pretendi criar uma mitologia para a Inglaterra. E nessa mitologia da Inglaterra, ele criou outros personagens, né, que era o Elion, o Elfwine, que ele era um inglês, que ele viaja, ele consegue viajar para as Terras Imortais, ele vai para o Oeste, e lá ele até agora está sendo lançado, está no box agora da história da Terra-média, que está lá no livro dos Pontos Perdidos 1 e 2. E ele viaja e vai no local que os elfos moram, e lá os elfos começam a contar para ele a história. Isso faz parte dessa mitologia mais antiga. É quando ele pretendia criar uma mitologia para a Inglaterra. Depois ele abandonou essa ideia. Ele viu que seria meio que loucura criar, mas, na minha opinião, ele conseguiu criar uma mitologia, só que não para a Inglaterra, para o mundo todo, na verdade, né? Porque todo mundo, né, consegue se identificar com o que ele criou. Mas era basicamente isso. Era um marinheiro inglês que vai para o Oeste e acaba lá que ele conhece a história. Se eu não me engano, Tolerância, que acaba vindo a Inglaterra e tudo, todo um contexto. Vocês vão encontrar lá no box lá da história da Terra-média. Mas o Christopher Tolkien, que o Silmarillion, né, para quem não sabe, o Tolkien passou a vida toda escrevendo, mas ele não chegou a concluir a escrita. Né? E aí, quando ele faleceu, o filho dele pegou os papéis que tinha e acabou editando de uma forma publicada. E aí o Christopher Tolkien, para não complicar mais ainda, porque já é complicado você ler o Silmarillion com tantos nomes, genealogias, aquele negócio todo, o Christopher pensou, não, eu vou tirar esse personagem, né? Então ele tirou ele ao fora, isso eu não vou colocar aqui para não complicar mais as coisas aqui. Mas é uma observação, e aparece bem na história da Terra-média, nesses dois primeiros volumes. Sobre as novas publicações que estão saindo, eu até brinquei com o pessoal no grupo, dizendo que o Tolkien, ele está publicando mais material do que muito autor vivo. Mas enfim, sobre essas organizações e termos médicos, você acredita que a gente pode esperar mais obras nos próximos anos? O que eu estou vendo de movimentação quanto a isso aí? Eles estão pegando obras que já tinham sido lançadas antes e estão expandindo, né? Eles estão, por exemplo, a gente tem a Secret Vice, que é o Vício Secreto. O Vício Secreto é um material do Tolkien. Qual era o Vício Secreto dele? Era a criação de luvas. Então, existe um material dele, uma palestra, um estudo que ele fez, e esse já tinha sido publicado, se eu não me engano, no Árvore e Folha lá fora. Dream Leaf. E é o que os caras fizeram agora, muitos anos depois. Eles pegaram o Vício Secreto, tiraram do Árvore e Folha, e aí eles encontraram outras versões do mesmo material, outros estudiosos acrescentaram comentários e aí publicaram um volume próprio. Então acho que a tendência agora é essa. Questão de materiais inéditos da Terra-média, praticamente não tem mais. Eu acho que tudo já foi publicado. Mas esse tipo de coisa vai acontecer ainda. Eles vão tirar obras menores que foram publicadas em compêndios antigamente, eles vão tirar. Aí vão colocar outras versões, rascunhos que o Tolkien deixou e tudo, vão acrescentar e vão fazer volumes maiores. Eles fizeram isso agora com o Vício Secreto. Eu acho que já tem até uma edição do Folha de Cinco, né? De Faligo, lá fora já tem. Eu acho que a tendência é essa. O próprio Pedra de Número é isso, né? Como o Vitinho explicou no vídeo, você tem vários livros, várias histórias que tratam da Segunda Era, então ele pegou todos esses pedaços e colocou num mundo só. A tendência agora é essa. Infelizmente, coisa inédita, dificilmente. Vai ter alguma coisa de Chaucer, né? Um poeta inglês do século XIV, XV, se não me engano. Foi publicado já um volume e o autor já disse que quer publicar o segundo. Então tem material para isso aí, né? O que Tolkien falou sobre Chaucer, traduzido, que era no inglês médio ainda, então tinha que traduzir para o inglês moderno. Agora, no começo do ano, vai ser lançado lá fora A Batalha de Malmö. É a mesma coisa. Já tinha sido publicada, até que na nossa edição brasileira do Árvore e Folha tem o retorno de Björknoth, né? E aí é uma historiazinha bem curta, acho que 10, 12 páginas, né? Um poema que o Tolkien escreveu, que é o seguinte: lá na época dos Vikings, né? Todo mundo sabe que os Vikings invadiram a Inglaterra, aquelas batalhas, aquele negócio todo.
existia uma chamada Batalha de Maldon. E existia um estreito, né, do mar, aí, o outro lado assim, e tinha um estreitozinho de terra e o mar do outro lado. E aí, quando a maré baixava, ficava aquele só uma passagenzinha, né? E o que aconteceu? Os vikings chegaram pelo mar e os ingleses estavam lá na frente ali, né? E aí, quem estava em vantagem eram os ingleses, porque eles estavam dominando a passagem. E aí, o vikingzão lá, que eu esqueci o nome, chegou e disse assim, pela honra aí, tá, dos guerreiros, deixa a gente passar para lutar com vocês. Aí, o líder inglês fez, não, pela honra, tá, nós somos guerreiros, pode vir quem vai lutar. E o que aconteceu? Os ingleses foram decimados naquela batalha. Então, eles não deviam ter feito isso. E essa é a Batalha de Maldon. E o Tolkien, porque existia um poema antigo chamado The Battle of Maldon, a Batalha de Maldon, sobre esse acontecimento. E aí, o que o Tolkien escreveu? Ele escreveu o Regresso de Beornoth, que era esse líder inglês. E o Regresso de Beornoth, ele já começa com focos, todo mundo derrubado no chão e tal. E aí vem uns monges, eles procuram o corpo do Beornoth e levam ele na carroça embora lá para a cidade dele. Então, o poema do Tolkien é esse. E aí, esse poema, né, o Retorno de Beornoth, quem tem aqui o Árvore e Folha, está lá esse poema. E um texto chamado Offermoth, que é essa questão, essa bravura, né, que o líder inglês, apesar de ter morrido, ele demonstrou. E agora vai ser lançado no começo do ano, próximo ano, a Batalha de Maldon, que eu nem sabia que o Tolkien tinha traduzido esse poema antigo da Batalha de Maldon, né? Eu pensava que ele só tinha esse material do Retorno de Beornoth. Então, além da continuação que ele criou, ele também traduziu aquele poema antigo, né? Por que ele traduziu o poema antigo? Porque o inglês antigo e o inglês médio, né? Que é um anglo-saxão com o inglês antigo e o inglês médio que veio depois, são praticamente línguas diferentes, né? O inglês de hoje em dia não conseguiria ler. Então, o Tolkien traduziu um monte desses textos. Então, esse é mais um exemplo disso aí. Foi um materialzinho que já tinha sido lançado, né? O Retorno de Beornoth. Aí eles pegaram a Batalha de Maldon, que o Tolkien traduziu para o inglês moderno, juntaram um livro só e vão lançar agora no mesmo volume no começo do ano. A tendência mais é essa, assim, de questão de pouco. Eu sou curioso para ler, mas infelizmente também é mais uma coisa que a família Tolkien dificilmente vai liberar para o grande público, né? Porque é um texto privado e aí deve ter palavras duras ali. Mas tem esse tipo de coisa, mais coisas assim, pinceladas, né? Tá, como eu falei, da Terra-média, eu acho difícil que tenha coisas inéditas. Eu acho que o último material foi esse da natureza da Terra-média, que o Vitinho falou aqui no vídeo. Parte, mesmo, só para saber. Agora, meio que eu estou tomando como se ele fosse para quem quer conhecer mais a fundo a Segunda Era como um todo, mesmo não sendo a queda de Númenor, mas para quem quer mais a fundo a Segunda Era como um todo. Questão de fazer os anéis, tudo sentado. Perfeito. Aí, sobre a Terceira Era, a gente já vê a parte do final da Terceira Era, mas sobre o começo, que é aquela parte dos reinos de Arnor e Gondor, toda aquela parte de a divisão do reino. É uma das minhas preferidas. E, inclusive do rei de Angmar, que a gente escuta falar tanto, mas tem tão pouco escrito. Existe algum livro, algum compilado, histórias sobre essa que possam ser compilados e virar um livro? Vamos ficar só com os apêndices dele. Só com os apêndices. Apêndices são os anéis. Porque, eu não sei se vocês, o pessoal que não leu ainda o Senhor dos Anéis, né? O Senhor dos Anéis, a Guerra do Anel, se passa no final da Terceira Era. Teve assim uns 3 mil anos antes, né, de histórias. Como é que é o nome? Emmanuel. O Emmanuel falou, né? Teve quando o número cai, e aí depois naquela última aliança, que vocês lembram lá, quem só assistiu os filmes, né? Tá lá a última aliança de Elfos e Homens. E aí o Sauron é derrotado, né? E Isildur pega o anel dele e tal. Aí termina a Segunda Era. E aí você tem toda uma história, 3 mil anos, desde então, até chegar na Guerra do Anel. E aí o Emmanuel perguntou se tem mais material sobre isso. Infelizmente, desconheço que tem. O máximo que a gente vai ter é versões de rascunho ou versões anteriores que vai ser publicado na História da Terra-média. Mas é coisa que não vai se aproveitar muito, porque como o Senhor dos Anéis está tão detalhado, então se ele colocou uma mudança depois, aquela lá não vale mais, né? Aquela que vai estar na História da Terra-média. E aí é mais esse tipo de curiosidade. Aí a gente vai poder conhecer essa primeira mitologia criada pelo Tolkien lá em 1916, 17, tem até coisa de 1914, antes da Primeira Guerra Mundial ainda. Essa questão de ter criado uma mitologia para a Inglaterra, que depois ele abandonou, porém era um rascunho para o Silmarillion, né? Então muita coisa vai bater ali, muita coisa vai ser parecida com o Silmarillion que a gente conhece. E aí vai ter depois vários contos, como a evolução dos contos, né?
vai ter as baladas de Beleg, vai ter lá a balada de Laser, que é a libertação do cativeiro, de Beren Lúcio, vai ter balada que era de Gondolin, tudo isso vai estar lá no terceiro volume. Praticamente quem gosta de poema vai se espaltar, aí não gosta, não gosta muito. Mas são as baladas de Beleg, tá, no terceiro volume. E aí, se não me engano, no quarto, quinto, sexto, se não me engano, como é que seus anéis foram escritos. E aí tem lá vários os rascunhos iniciais, por exemplo, não tinha Aragorn. Quem era o, assim, quem fazia o papel do Passo do Lago era o Trotter, né, que era o Trotador, que era um hobbit guerreiro. E o nome dele era Trotador porque ele andava com sapatos de madeira, né, que ele andava com e esse era o Trotter. Depois o Tolkien abandonou. O Barbado, ele era um gigante do mal, ele não era aquele ente ainda. Tudo isso é essa evolução dos espíritos, vai ter a história inteiramente. E mais pro final, vai ter os textos espaços, né? Tipo a história perdida que o Reinaldo falou. Aí tem textos sobre as relações dos anãos, né? Vocês sabem anãos e anões, né? A diferença, deixa eu explicar. Então, os anãos, a relação deles com os homens, aí vai ter questão da vida deles, mortalidade dos elfos, casamento épico, as curiosidades que a gente gosta, né? E sai um pouco na natureza da Terra-média. Então, o final do história da Terra-média é basicamente isso. A gente não vai encontrar lá muito assim, como eu posso explicar, coisas que não foram contadas ainda nos outros livros. Né? A gente vai encontrar mais aí, versões alternativas, rascunhos e tal. Coisa parecida também com os Contos Inacabados. Eu costumo dizer que Contos Inacabados é o volume zero da história da Terra-média. Foi como o Christopher Tolkien, é uma espécie de um protótipo do que ele queria fazer no futuro. No Contos Inacabados, ele pega histórias espaços da primeira, da segunda, da terceira era, curiosidades, né? Quem só tinha lido o Senhor dos Anéis até então, e o Hobbit, queria saber mais, e aí o Silmarillion também. E aí ele pega, por exemplo, como é que os Cavaleiros de Rohan se organizaram. O Tolkien escreveu isso, né? Como é que era agora eu esqueci o nome, que era aquele... Que o Marechal tomava conta daquele grupinho ali. Como é o nome mesmo? Isso. Que era aquele grupinho, cada marechal cuidava de um grupo, né? E apesar dos apêndices serem bem pequenos, eles têm muito conteúdo. Você acha que a Amazon pode aproveitar bem? Porque não sei se todo mundo já leu, mas realmente tem muita coisa, apesar de falar um parágrafo ou dois sobre cada item, é muito conteúdo. Você acha que a série pode aproveitar bem dessas? Deixa eu perguntar uma pergunta, né? Como é que as outras mídias, os filmes, as séries se encaixam dentro do cânone ou do legendário? Tem uma mudança. Todo mundo assistiu os filmes aqui do Peter Jackson? Sim. E todo mundo assistiu a série? Sim. Quem gostou da série? Sim. Mais ou menos. Quem não gostou da série? Quem não gostou? Já falando da série, estava falando até com o metronome, com o Bruno. Eu dei nota 7 porque eu não gostei da narrativa, da história que eles contavam. Eu gostei de ter os temas tolkienianos dentro da série. Aí você tem lá vários temas. A primeira frase da série é que nada é mal no início, né? Isso é por Santo Agostinho, quando estudou, colocou na aula. Então já eu gostei dos temas. Tem aquela cena do Aronde, quando ele vai cortar a árvore também. Teve gente que criticou aquilo ali, fez por causa, sabe? Babaquice isso aí, mas não. Eu vou até lançar um vídeo do Tolkien Talk agora em janeiro, que é o amor de Tolkien pelas árvores. Você vai ver que faz todo sentido aquela cena ali. Então tem essas coisas que eu gostei. Agora, a narrativa em si, a história que eles quiseram contar, eu não gostei, assim, não achei legal. Por quê? Você ficar concentrando no que é esse negócio de Bruno, de Theo, são personagens inventados para a série, mas que até o final não tiveram importância praticamente, né? Ao invés de dar atenção para outros personagens que eles já conhecem, tipo o Celebrimbor, né? Colocar ele fazendo várias coisas maravilhosas, para no final fazer os anéis, é o próprio Howard, para mim não devia existir, e aí já começa as mudanças do lendário, né? Quem sabe que o Sauron, quando ele chegou em Erebor, ele já chegou na forma élfica, né? Forma bela, não chegou na forma de homem, então eles mudaram completamente isso aí, e esse tipo de coisa não gosta. Né? Então, assim, não acho que o Tolkien se revelou por causa da série. Não vejo essa lacração que o pessoal disse que tem na série.
né? Tudo tem justificativo ali, tem justificativo para a Galadriel guerreira. É, o pessoal fala assim, nossa, eles diminuíram os personagens masculinos para poder fazer as femininas fortes. Não, filho. Não. Você está comparando Galadriel, que está maior de todos os novos. Qualquer homem ali podia ser o Arnold Schwarzenegger e ficar diminuído perto. Então, assim, não tem lacração na Galadriel. Exato, entendeu? Qualquer homem fica tremendo nas bases lá com o outro. Então, assim, não vejo para esse lado. Mas o que eu não gostei, eu não sou crítico de cinema, então é meu gosto, né? A questão da história. Então, pode ter gente que gostou, né? Que é gostado e tal, não tem problema nenhum. E a questão que eu me importo é dos temas que estão brilhando, isso aí eu vi na série. Agora, voltando, né? É. Questão. Qual é o seu nome mesmo? MacLeod. Hã? MacLeod. MacLeod? É o Highlander? Yeah. Conor MacLeod. Então é o seguinte, questão de canonicidade de filmes e tudo, não existe. E o próprio Tolkien, ele já, todas as adaptações que chegaram nas mãos dele, assim, de roteiros, ele rejeitou todos. E ele disse que a Disney, por exemplo, ele era contra, ele disse que nunca quer que a Melbourne caia na mão da Disney, porque ele não gostava do que a Disney fazia com os filmados, ele já quer dar um passo total. Em vida, ele chegou a assistir uma peça de teatro do Hobbit, que foi inclusive produzida pelo que viria a ser depois o biógrafo oficial dele, que é o Africano, né? Que era mais jovem e tal. E nessa, os relatos que tem, né? O pessoal que viu, o Tolkien foi assistir no último dia da peça, sentou na frente, e o Africano depois relatou que quando a história ia de acordo com o livro, aí ele estava lá gostando, né? Agora, quando desviaram qualquer coisa, ele ia fazer uma careta, né? Porque era assim, então ele não queria que mexesse. Por outro lado, na época ele tinha muito aquelas adaptações radiofônicas, né? Tinha tipo a telenovela, né? Então eles adaptaram o Senhor dos Anéis, eles iam fazer uma adaptação do Senhor dos Anéis na BBC também. E o Tolkien chegou a trabalhar nessa adaptação. Então o próprio Tolkien, ele chegou a mudar texto dele, mudar falas. Então o que ele queria, na verdade, era ter esse controle da adaptação. Porque ele ia poder ver, não, isso aqui não desviou muito do que eu escrevi e tal, então ele queria ter esse controle. E aí no final, foram tantas propostas, tanto dinheiro oferecido, né? E o Tolkien não era rico, ele chegou a ser considerado rico já mais no finalzinho, quando o Senhor dos Anéis fez sucesso e tal. Mas ele precisava de dinheiro e tal, com o negócio todo, e aí ele chegou no dilema com a editora, né? Tem lá o capítulo lá da biografia oficial do Tolkien: dinheiro ou glória? Então a glória seria ele vender os direitos de adaptação, mas ele ainda ter algum controle sobre o que ia ser mostrado, né? Na adaptação. E essa era a glória. Já o dinheiro, se fosse oferecido tanto dinheiro a ponto de ser irrecusável, ele teria que vender e não ter mais como dar pitaco na adaptação. E aí o pessoal já se horrorizou por não ter falado isso uma vez na live. O pessoal não gosta do Tolkien. Mas a verdade é que prevaleceu o dinheiro, né? O Tolkien acabou vendendo os direitos dele para a United Artists e depois foi comprado pela Middle Earth Enterprise, né? Soulsides. Companhia, e hoje agora foi até vendido agora recentemente, de novo, mas ele vendeu os direitos de adaptação, perdeu, né, a questão de o cinema, na verdade, só para o cinema isso aí, para a série TV ainda está na mão do Golden State. Por isso que a Amazon conseguiu fazer agora. Mas o Golden era assim, seria contra qualquer tipo de adaptação, a não ser que ele tivesse a possibilidade de trabalhar nela, né? Ele tem. O Christopher Tolkien não recebeu bem os filmes do Peter Jackson. Embora praticamente 99% dos leitores de Tolkien tenham aceitado bem, né, as adaptações do Peter Jackson, o Christopher Tolkien detestou, ele só assistiu o primeiro filme. Para quem não sabe, o Christopher Tolkien não vou nem dizer que era o preferido do Tolkien, mas era o que mais se identificava com ele, né, que era o herdeiro literário dele. Quando ele morreu, ele deixou nas mãos do Christopher para fazer o que quisesse com a obra dele. Publicar o que não tinha sido publicado, mudar, jogar fora. Tudo. E aí o Christopher Tolkien não gostou, só assistiu o primeiro filme, A Sociedade do Anel. Disse que o Peter Jackson viciou a obra do pai dele, transformando numa obra para jovens de 15 a 25 anos, né, dando prevalência só para a ação e deixando aquela parte da mensagem de lado. Parece que tudo, né? Que ele tinha mais que são golpes. Você tem ali, o pessoal até reclamou, né? Porque eles são tão sujos, porque eles... Né? São nômades. São nômades. Isso tá no livro, né? Eles são nômades, então eles não têm. Tipo a dela que tá magnífica, né? Então,
Mas tem os pés de luz, né? Então, vocês eram novos. Agora são pés de luz agora. Então, assim, eles estão viajando o tempo todo, eles não têm residência fixa, então eles têm que ser sujos, né? Não tem como eles ficarem tomando banho, passando shampoo o tempo todo. Então, por isso que a gente pega daquele jeito. É questão daquelas carrocinhas que não tem luz. Mas quando a gente olha para a roda, a gente vê a porta das casinhas. As portas, vai ser o futuro, vai ser esse nosso aí história. Foi uma adaptação perfeita. Adaptação perfeita isso aí. É, para quem não entendeu, né, no livro, os hobbits, eles já tinham aparecido na primeira era, só que não... Eles, assim, os hobbits surgiram nos dias antigos. Dias antigos são os dias antes da queda do Morgoth, que já era na primeira era. Então já tinha hobbits, só que ele fala só da história dos hobbits, mais ou menos... Da metade da terceira era, o final. E o que é a única coisa que sabe? Que eles viviam do lado leste das montanhas nevoentas, que eles eram nômades, que eram tipo, os dias errantes, né? Os dias dos nômades e tal. Só depois eles viajaram por cima das montanhas até chegar no condado. Então olha o tanto de histórias que você tem para criar em cima, né? E eles criaram muito bem em cima disso. Eles colocaram os pés peludos, né? Nômades, viajando, tendo contato ali com os estranhos. O livro do Sábado, que é perfeito. Pronto, sabe? Até aquela questão, eu não tinha gostado disso quando eles. Todo mundo, tá junto, tá? Se alguém mais quis se lascar, fica com ele também, a gente vai se embora, né? Só que aí depois eu entendi, porque quando depois, aí eles já vão atrás do estranho, né? Aí se faz uma sociedadezinha e vão atrás do estranho, ou seja, eles mudaram o pensamento deles. Se antes eles largavam quem ficou doente e quem ficou ferido para trás, depois eles mudaram, não, agora a gente tem que ajudar nossos amigos. Então, é a questão do arco evolutivo dos personagens na série. Então, isso aí eu não gostei depois. Por exemplo, eles reduziram, por exemplo, o Rio Gales a catar a folhinha infectada. Ainda bem que a Lara não tá aqui. Então, assim, quando eles pegaram o material básico que eles tinham, infelizmente eles mexeram com o companheiro. Então, acho que isso, infelizmente. O material que já tem disponível aí foi para atrair novos fãs, porque sim, quem conhece a obra, né, tende a rejeitar mesmo o bloco, tá produtivo. O PH Santos falou com a gente na live lá no Tolkien Talk. Ele sabe que a gente já vai aprender. Então ele já tá aqui. De certa forma foi o objetivo dos filmes, né? Trazer gente. Agora sim, também eu vou defender os showrunners. O Peter Jackson, ele já tinha um roteiro pronto. O Senhor dos Anéis está lá muito pronto. Eles iam colocar isso no cara. Agora sim, a história do Contador dos Anéis já não tem. Então eles têm que inventar realmente. Porque a proposta deles é: vamos mostrar a história que o Tolkien não contou. Então, se o Tolkien não contou quem eram os três e não eram os deles, eles vão mostrar quem eram os que pegaram os anéis, por exemplo. E aí é que eles estão inventando em cima. Então, é o modelo feito por eles. Já o Peter Jackson, o Peter Jackson está tudo planejado. Se os anéis, a história que o Peter Jackson contar, está o Jones. E a história que os showrunners querem contar, só está o plano de fundo do Jones. E aí é que eles tiveram a capacidade suficiente de contar uma história boa, na minha opinião. Então, para mim, está falando nota 7. Que é sobre os orcs e a possibilidade de eles terem uma redenção. E eu vejo muitas pessoas falando sobre isso e tipo, isso é interessante ouvir a tua opinião sobre isso. Eu até ouvi sobre isso lá no Pai de Católico, é se os orcs tinham redenção, né? É porque a gente sabe que eles eram uma raça deturpada, né? Eles eram outras raças, né? Eram homens, elfos e tal, foram deturpados pelo primeiro Senhor do Escuro para se tornar aquilo que eles são. Eu não vou nem conseguir resumir toda a argumentação, que é muita coisa, né? Porque tem várias origens dos orcs. Mas, em última instância, eles eram seres tão escravizados, a mente deles cuidava com um cajado nenhum. Eles eram tão escravizados, a mente deles, que praticamente a chance de redenção deles era mínima. Acho que dificilmente um orc teria a redenção. Até porque eles eram tão odientos, né, odiosos, que eles matavam a si mesmos, por isso que eles não viviam muito, eles se odiavam, né, mas se odiavam a si próprio, então a chance de redenção praticamente nula, né? Mas o discursozinho do Ara, não cai no discurso dele.
O que você achou deles terem pegado um elfo, porque o Adam claramente é um elfo, atuando, por exemplo, de um lado maligno, suficientemente maligno? Porque dentro da obra do Tolkien, pelo menos dos livros que eu li, você não tem nenhum elfo explicitamente maligno, né? Você tem os seus atos com seus objetivos, as suas ambições, etc. Mas eu lembro até que na Queda de Gondolin, se não me engano, tem aquele elfo que... Do Rui, é o elfo negro, e o filho dele que é o Maedhros. Pronto. Ainda assim, eles não são necessariamente maus, né? Tanto é que um deles é até um senhor elfo. E o que, é que você achou disso, de ter um elfo explicitamente maligno? Quando estavam na fase de rumores, falavam que ia ter um elfo do mal, né? O elfo caído, né? Eles falavam, o elfo caído, ele também, mesma posição. E aí depois, preparando o vídeo lá com o Tolkien Talk, aí eu achei a parte do Silmarillion, onde ele fala que os Noldor, frequentemente, eles eram raptados pelas forças do Morgoth, né, em Beleriand, e eram escravizados lá na fortaleza do Morgoth. E o que acontecia quando eles eram ou libertados ou fugiam? Eles viraram praticamente proscritos. E os próprios Noldor não queriam mais conviver com eles. Por quê? Porque tinham medo que eles, como mortos, tinha aquela questão, de, assim como o Sauron, de escravizar a mente, então eles continuariam fazendo a vontade do Senhor Sombrio. E aí os próprios elfos excluíam eles. Então tem essa brecha aí. Então, e lá o narrador do Silmarillion fala que realmente era isso que acabava acontecendo. Né? Ele fala, então aqueles elfos que eram escravizados, depois eram libertados, eles eram excluídos da sociedade dos elfos, porque com razão realmente eles acabavam fazendo a vontade do Morgoth, mesmo sem querer. Então tem fundamento pro Adar ali. Então... Só que o Adar não é nem esse que foram escravizados, ele na verdade já é meio que um elfo corrompido, meio elfo, meio orc, né? Já é meio... Sensibiliza com os orcs, pelo menos no discurso dele, porque pode ser. É só discurso ali, né? Não sei se tem pensamento, mas ele trata a si mesmo como um Uruk, né? Aí é legal, porque os orcs era uma forma meio pejorativo, exatamente. E aí o Uruk não, né? O Uruk era a forma na língua dele como eles mesmos se chamavam. Referente ao estranho, você acha que ainda há a possibilidade de não ser o grande? Fala aí, estranho, o que tu acha? Eu acho que é igual aos outros, a tudo que foi falado em relação à série. Já se morreu o grande, né? É tipo assim, eles estão mudando algumas coisas que... Mas tu acha que ele vai ser o Gandalf? É difícil, eu não queria que fosse. Porque lá em casa a gente fica dizendo, ah, é um mago. Aí, mas não pode ser quem? Pode ser o marrom, né? Ah, não, acho que deve ser alguém dos azuis, porque eles chegaram primeiro e foram do leste, não é? Aí eu acho que eu quero que seja um dos azuis. Eu também quero que seja um dos azuis, né? Porque a história mais é aberta, né? Eles foram realmente pro leste e tal. Aí, por exemplo, o Gandalf, para quem não sabe, né? O Gandalf, como eles são criaturas angélicas, né? Que vieram do oeste, só que eles assumiram a forma física, né? A forma de um velho e tal. E aí ele precisou viajar fisicamente pro oeste, então ele veio de barco. Então, o Gandalf chegou de barco, assim como os demais magos. Chegou nos Poços Cinzentos, onde vivia o Círdan, e a Gleda já recebeu o Gandalf, já viu qual era a missão dele, pegou o anel vermelho na área e entregou para ele. Assim que o Gandalf chegou, né? Então, se for realmente o Gandalf, para mim já é outro desvio do legendário, né? E tá tão detalhado a forma como o Gandalf chegou, que infelizmente, se for o Gandalf, vai ter mudado demais, né? Se não chegar aqui numa bola de fogo, esse negócio, então não faz muito sentido. Agora, se ele fosse o Mago Azul, é melhor. Porque não tem muita história, né? Eles foram realmente pro leste, ali o estranho vai pro leste e tal. O mesmo oposição. Mal chora, né? Na mesa lá, mas é. Aqueles seis que no final brigam com o estranho. Na mitologia. Não, ali é como se fosse assim os pré-espectros. Os espectros do anel, né? Porque tu vê que elas tinham meio que formas. Tem um mundo visível, isso aí tá no livro, né? Tem um mundo visível e um mundo invisível. E tu vê que ali aparece a forma do mundo invisível delas e parece os espectros do anel. E a gente sabe que não precisa ser portador de anel para se tornar espectro, vira o Frodo. Lá no livro fala que quando o Frodo toma aquele ferimento daquela lâmina morgo, ele ia se tornar um espectro também. Então assim, não precisa você carregar, tá com um anel de poder no dedo para se tornar espectro. Então eu acho que elas são tipo assim, uma espécie de protótipo que o Sauron fez antes, né? De alguma forma transformar elas em espectro ali. Mais ou menos isso aí.
na tua opinião, qual seria um top 3 personagens que, se tivessem a posição do Anel, talvez virassem um segundo Saul, ao invés de ser um escravo e conseguisse dominar o Anel e, enfim... É o próprio Tolkien falando nas cartas, né? O próprio Gandalf, se ele tivesse um anel, ele conseguiria derrotar o Sauron, porém ele se tornaria o próprio tirano, né? Ele até fala o termo farisaico, né? Ele tentaria ordenar as coisas para tentar fazer o bem, mas acabaria fazendo o mal, né? Seria um tirano também. Então não tem escapatória. Qualquer um que pegasse um anel. Agora, se tem uns personagens realmente que pegando um anel não derrotaria o Sauron, tipo o Frodo, se tivesse saído dali das feitas da perdição com o anel, o Sauron na hora tinha pego, né? Mas, por exemplo, a Elisipa lá, se não me engano, é o Gandalf, a Galadriel, eu não sei se o Aragorn também tinha capacidade de, com o anel, derrotar o Sauron, né? Só que aquela coisa, derrotaria o Sauron, mas ainda faria a mesma coisa. Mas qual o lugar dele? Faria o lugar dele. Uma questão interessante sobre essa... Kleber falou sobre... quem colocaria os anéis, né, que poderia se tornar assim, uma ameaça ao Sauron, né, com o poder do anel. Mas e a questão do Tom Guadil, que você está com a camisa, né, que ele era... que ele era capaz de ver o Frodo com o anel, e se ele colocasse o anel, não surtia efeito, ele não ficava visível. O Tom é uma criatura sui generis, né, a gente tenta encaixar em alguma categoria, mas não consegue. A gente não sabe se o anel não afetava ele ou se naquele evento não afetou, né? A gente também não sabe como é que seria o Tom carregando o anel várias vezes, ou por muito tempo. A gente sabe aquele recorte específico. Para quem não sabe, o Tom Bombadil, né, que é esse personagem aqui, muitos amam e muitos odeiam, né? Ele tem um capítulo próprio no livro, que o Peter Jackson não adaptou, não colocou no livro, né? Ele salva os hobbits, ele tem um controle da natureza. Ele vive ali na Floresta Velha, que é a vizinha ao condado. Tem uma esposa chamada Fruta Dour. E quando os orcs vão visitar, ele resgata os orcs lá dos apuros e tal. E aí, quando o Frodo tira um anel, aliás, quando o Frodo coloca o anel no dedo, ele não fica invisível para o Tom Bombadil, né? O Tom consegue ver onde é que ele está. E quando o Tom coloca o anel no dedo, ele não fica invisível. Então, aparentemente, o anel não afeta o Tom Bombadil. E aí, quem é o Tom Bombadil? Numa carta que o Tolkien escreveu, quando ele estava no comecinho de escrever O Senhor dos Anéis, ele estava cogitando quem poderia ser o personagem principal da história. E aí ele falou assim, será que poderia ser o Tom Bombadil? Algum espírito da minguante zona rural de Berkshire e não sei o que, Shire lá. Então ele fala, um espírito da minguante zona rural. Então era o espírito. Agora, qual classe de espírito, qual categoria, a gente não sabe, mas sabe que ele era o espírito da zona rural. E onde é que ele vivia? Lá na Floresta Velha, que era uma zona rural. Então, assim, ele era o espírito da natureza, né? Ele vivia ali, escolhendo. E no Conselho de Elrond, alguém fala que o Tom, ele delimitou para ele uma área onde ele morasse. Então, ele realmente é o espírito daquela zona rural específica. Na vida, no mundo primário, o Tom fazia correspondência do condado com Oxford. Né? Então, por isso que ele fala, da língua de zona rural de, eu acho que é o Warwickshire, alguma coisa assim, que é vizinho a Oxford, né? Então dá para fazer essa relação. É um espírito que resolveu viver, né? Delimitar uma área para ele. Eu tenho aqui uma dica para vocês, que é o Nelson, que faz pelo favor aqui na frente.